estamos ao lado do Wagner Rodrigues, que é coordenador do bloco. Wagner, o Galo mais uma vez na Avenida Dom Pedro II. Há quanto tempo acontece esse grande evento aqui em Abaetetuba e com qual objetivo? Na verdade, o Galo ele é o segundo ano. Primeiro, acho que os dois primeiros anos foi na terça-feira, mas não era o certo do Galo. O Galo é sábado para domingo. Então, a gente faz o Galo. Eu digo o Galo é do povo, tá? E eu passei 10 anos estudando como trazer o Galo para a Avenida. Consegui trazer nos 2 anos na terça. Estamos no formato certo, que é o sábado para domingo. E você está vendo aqui uma alegria de gente que está amanhecida, esperando o melhor do nosso carnaval. A Abaetetuba é agraciada, porque o Galo foi fundado em Cametá. E eu mudei para cá, eu cancelei lá e hoje o Galo é de Abaetetuba. E olha, a gente encontra aqui no bloco do Galo Foliões como o Henrique Cavalcante, que veio com toda essa mulherada para a Avenida. Henrique, por que escolheu o bloco do Galo para iniciar o domingo de carnaval que é Abaetetuba? Abaetetuba está ganhando um dos maiores blocos do carnaval. Abaetetuba, é isso aí, ó. É isso que é carnaval, na paz, 6 horas da manhã, uma brincadeira, todo mundo de boa, brincando na paz do Senhor. É carnaval 2023. Bora curtir! Aí, a galera do Henrique, aqui 6 da manhã, no portal de entrada do carnaval 2023, aqui do nosso município, no Bloco do Galo. Toninho, Bloco do Galo em Abaetetuba, já tinha tocado esse horário para uma galera assim que já tá lotando o corredor da folia? Só pra ter uma ideia, o Galo é tradição, né? O Galo canta e a galera vem pra rua. Bêbada ou boa, a galera vem festejar. E Toninho e banda com 26 anos de carreira, é sempre muito bom estar junto do público, seja em qualquer horário. A gente subiu ainda há pouco, tem gente que amanheceu aguardando o Galo, tem gente que já foi em casa tomar um banho e voltou, mas é isso aí, carnaval é alegria e Toninho vai puxar essa galera com muita alegria. Sem dúvida, né? Inclusive tem camarote ali, ó, bem valendo, que a pessoa nem tomou café ainda. Sopa e voltou para não perder o Galo. Isso mesmo, Wendel. Eu fui em casa, tava no bloco, né? Agora à noite, com toda essa chuva, mas fui em casa, tomei um banho, tomei um café esperto e a gente veio curtir o Galo, curtir o Carnaval de Abaetetuba, 3 anos quase sem carnaval e prestigiar esse evento maravilhoso que é o Carnaval de Abaetetuba. E essa chuva que já começou a cair vai espantar o William? Não, o William vai estar. Treinou pra esse carnaval e vai até o fim da Avenida do Galo. Certo, William, muito obrigado. Anselmo, mostra aqui, ó. O Galo, nesse momento, entrando no corredor da folia abaetetubense. E a partir de agora você fica com as imagens desse bloco que chegou pra ficar aqui no nosso município, que é o Bloco do Galo. Thank you.
Capitão.